إنني لا أشعر بأن صاحب الشرطة كما تظن. الذكي ابن لوقا بآتي متأخرا الليلة قبل العشاء بإذن الله، لكن علي مساعدة. مرحبا، لعلنا نفاجئ. وكانت معك الأمور الكبيرة. Yeah.
Mi mostra o caminho adiante. Eles estão em alerta. É melhor não ir agora em Kigu. As cortes Mazalin são por aqui. Dervis me contou uma vez que é onde as pessoas comuns protestam por justiça quando ela é injusta. Uma vez, meu pai disse, para medir o caráter de um homem, pergunte aos subordinados dele. Eles devem conhecer melhor o governador do que a maioria. O céu está seguro mais uma vez, amigo.
Saudações, Said. Gostaria de fazer umas perguntas a respeito do governador Muhammad Ibn Tahir. Ganho muito pouco para responder perguntas. Sugiro que me dê algum incentivo, se não... O senhor aceitaria este sinal de gratidão de um humilde cidadão? Sim. Para começar. Assim é difícil negociar. Bem difícil. Espera! Um rival revelou documentos que podem me levar a julgamento no meu próprio tribunal. Me traga esse rival e respondo suas perguntas. Vou ver o que posso fazer. Esse homem espalha rumores como um vendedor do mercado. Soube da decisão dele? Ridícula. Interpretou errado as escrituras. Foi o erro judicial mais gritante que eu já vi na vida. Essa puerta.
Abu Abdallah deve ser julgado por traição. Se estivesse no meu tribunal, eu... Bom, certas coisas não devem ser ditas. Há males que vêm para o bem, mesmo a contragosto. Estou com o que me pediu. Bom, o que sabe sobre o governador? Ele é temido, respeitado, dedica-se ao respeito à lei e à ordem. É tudo o que sabe? Você trabalha aqui. Muhammad Ibn Tahrir trabalha no tribunal. No tribunal da Shurta, não de Mazalim. Mas ele tem espiões aqui. Tem um que sempre vai pro escritório dele ao meio-dia. Agora, Deus. Esse mensageiro pode me levar ao escritório do governador e aos segredos que ele esconde lá. Onde eu possa te ver, tá bom? لا تترقبوا تلك المنطقة.
هذه المرة أن أرى المخطوطات وأقيم. Dervis sempre me avisou que eu seria levado para Xortá. Quem diria que eu entraria por conta própria? Você vai sofrer! Me deu vontade de fazer um sangue jorrar. Nada. Aqui, seu cão! Sei que você tá aí. Mas... quê? Pera aí.
O único crime foi ser pobre. Me liberta dessas correntes, por favor. Uma loucura nas ruas. Quando não são os brutamontes de Abu Amidala semeando o caos, são os rebeldes. É tudo o que podemos fazer para evitar tumultos. O governador tem um plano. Com ele atravessaremos essa tormenta. Isso! Ah, merda! Não dá pra respirar. Está precisando de nós. Thank you.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Fia Manila, Ya Sadiq. Obrigado. Até que enfim, o escritório de Muhammad ibn Tahir. Abu Abdallah jura ser fiel ao califa e promete que não tentará subir ao trono. Um homem que manipula os poderosos, que busca expurgar os ocultos em Alamut. Já viu bastante. O governador andou monitorando os rebeldes e os ocultos.
Diga a seus chefes que fiz cópias. Pode rasgar essa página ou cortar meu pescoço, mas o acordo continua. Meus mestres? O Compô Mascarado, a ordem... não importa o quê. Não está a serviço deles? Não é você que serve a eles? Eu sirvo ao Califado, sirvo a Alá. E sirvo sem esconder o rosto. Agora, se me der licença... Por que estava dando ordens ao Asif al-Turki, um membro da Ordem? O Brutamontes estava atiçando 1000 rebeliões. Mas, para minha sorte, alguém me poupou o trabalho de abatê-lo. Um oculto, pelo que soube. Foi você que me fez esse favor? Li as suas cartas. Você forçou seus primos a tirar a proteção de Alamut. Nos vendeu para seus inimigos. E com isso comprei a paz em Bagdá. Você já leu o recibo da compra? O juramento de fidelidade de Abu Abdallah? O que ele tem a ver com a história? A ambição dele teria despedaçado o califado. Ofereci a Alamut a ordem e eles me garantiram que ele não voltaria a nos ameaçar. Então soltou um lobo para prender uma raposa? A ordem botará fogo em Bagdá, governador. A história o julgará por... Que a história me enforque. Partirei deste mundo sabendo que há coragem em fazer concessões. E também há covardia! Quantos anos você tem? 20? Eu tinha mais ou menos a sua idade quando vim a esta cidade. Conduta impecável. O que aconteceu? Eu cresci. Se quiser mesmo poupar Alamut, use essa espada contra os seus inimigos. Me dê o nome deles. Com quem você negociou o acordo? Poderia, mas se você falhar, eu que vou morrer. E eu prefiro viver. Bom, tenho mais o que fazer. Sem ressentimentos. Guardas! Então o dia termina comigo fugindo da Shurta. O que foi isso? Fique alerta. Espera aí. Sangue! Normalmente. Péssima hora. Sendo da Ordem, o governador Muhammad não é amigo dos ocultos. Já investiguei o bastante meus 3 suspeitos. Chegou a hora de consultar Roshan e acabar com isso de uma vez por todas.